Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu estou em Gramado, quero te mostrar uma excelente oportunidade, um apartamento magnífico de 3 dormitórios, 140 metros privativo, um cartão postal na frente da sua janela, sua sacada maravilhosa. Gente, excelente oportunidade. O valor desse imóvel está R$1.500.000 e detalhe, tá? Estuda negociar, estuda proposta à vista, preço especial somente esse mês agora. Entre em contato e você vai se surpreender o preço que a gente está conseguindo nesse imóvel maravilhoso. Olha só, aqui a gente tem uma sacada gourmet com churrasqueira. Todos esses vídeos aqui rebatem todos para lá, então você fica com um portal maravilhoso aqui por um mar verde, gente. Aqui é o Vale do Quilombo, essa vista maravilhosa aqui. O dia tá um pouco chovendo, tem chuva aqui, tem sol do outro lado. O dia tá um pouco confuso, mas eu creio que você não está mais confuso. Você acabou de encontrar seu apartamento, seu corretor também. E agora eu vou te mostrar mais detalhes do seu apartamento, tá bom? Tudo que tá aqui vai ficar. Nós temos elevador, tem salão de festa no prédio. A gente tem um box aqui para cá, um carro grande, tá? Nós estamos a uns 600 metros da Avenida das Hortênsias, a avenida mais conhecida e charmosa da Serra Gaúcha. E a gente está a 10 minutinhos do centro de Gramado da Rua Coberta. Essa sacada maravilhosa aqui, gente, ó, ela dá acesso a um dormitório que eu vou te mostrar. Calma aí, já vou te mostrar, tá bom? Então aqui, comecei pelo living. Olha que grande, gente. Maravilhoso, né? Piso laminado, papel de parede, cristaleira, lustre, tudo isso vai ficar ar-condicionado, novinho. Churrasqueira, então, tá aqui. Lareira, lenha. Olha só, gente, que apartamento charmoso, espaçoso, pelo preço que está sendo ofertado. Não tem outro para oferecer. Onde é que você vai comprar um 3 dormitórios por 1,5 milhão, né? Prontinho assim. Aqui a cozinha dele, gente, ó, equipada, já com granito aqui, maravilhoso. Torneira, ela é condensador de água quente, cooktop, exaustor. Aqui do outro lado, mais espaço para você fazer o café da manhã, gente. Olha só, armários novinhos, torre quente está aqui. Entrada de serviço por aqui. Ali no cantinho vai a máquina de lavar. E aqui tem mais esse espaço maravilhoso aqui. Ali do lado é o hotel, gente. Ó. Um hotel muito renomado e conhecido aqui nas Hortênsias, o Hotel Sky. Então, só para você ver como perto do centro você está. Aqui a entrada do apartamento, tá, gente? Aqui eu vou te mostrar que aqui na entrada a gente já tem um lavabo. Olha só, prontinho para você. E aqui, vem cá que eu vou te mostrar agora os dormitórios. Olha que linda essa vista aqui, gente. Isso não é um quadro lá no final? Olha lá, um quadro verde, maravilhoso. Moraria aqui tranquilamente. Olha só, aqui à esquerda a gente acessa o primeiro dormitório, tá, gente? Esse aqui tem acesso à sacada, duas camas, tá, gente? Uma casal e uma solteira, ainda sobra espaço. Televisor, split, acesso à sacada lá. Aqui a gente já tem um guarda-roupa de portas abertas. Aliás, 2024 é o ano das portas abertas. Olha que sacada linda, gente. Acessamos aqui. Olha o barulhinho da chuva. Maravilhoso. Olha, gente, é uma sensação de paz, esse barulhinho de chuva, né? Então vem cá, quero te mostrar mais o seu apartamento. Então, olha só, aqui a gente já vai acessar o banheiro americano no Brasil. Como é que é isso aí, Diego? É assim, deixa eu explicar. Aqui é um banheiro social, você entra por aqui e tal, né? Aqui é a porta de entrada e aqui é a porta de saída. Ai, ai, tô brincando, gente, ó. Não sei porque eles falam que é banheiro americano, mas olha só, tem duas portas. Uma sai diretamente nesse dormitório aqui e a outra é a entrada social, tá? Quem entra ali dentro, cadeia a porta, né? Para o outro não entrar, tá óbvio, né? Ar-condicionado também tá ali, instaladinho. Cama casal, guarda-roupa aqui. Aqui do lado você tem vista pro lago. Tá certo que é do hotel, mas essa vista ninguém vai te tirar. Ó, você pode estar aqui escutando os patinhos passearem no lago. Estão por aí. Acho que é se esconder da chuva para não se molhar.
Ai, ai, gente. Gente, é verão aqui em Gramado, tá fazendo em torno de 20 graus. Tá muito quente aqui. Até tô de casaco, tô quase suando já. Olha só, deixa eu fechar aqui, tá chovendo. Vamos olhar seu apartamento. Agora sim, vem cá, eu quero te mostrar que suíte master maravilhosa. Tem um espelhão aqui, gente, ó. Tudo isso vai ficar no apartamento, tá? Olha o tamanho da suíte. Aqui já tem uma cama solteiro que pode ser feito uma decoração aqui maravilhosa, com espelho, com um aparador, pode colocar uma penteadeira que se quiser. Aqui o guarda-roupa gigante, sob medida também, tá, gente? E aqui duas camas casal, gente, ó. Olha o tamanho dessa suíte. E sem falar da sala de banho que eu vou te mostrar aqui com banheira de hidro, ó. Então aqui você tem vista pro vale, aqui para as montanhas, para as árvores. E aqui a sala de banho, gente, ó. Prontinha para você. Olha só. Tamanho da hidro, duas pessoas tranquilo aqui, chuveiro tá ali, gente, ó, a gás, e aqui também você pode estar contemplando então a vista pro vale. Você consegue ver aqui, olha só, mais uma vez, barulhinho da chuva, olha que maravilhoso. Gente, esse apartamento incrível tá à venda, pode ser seu, seu mais novo endereço. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, se inscreve no canal. E detalhe, se você procura um imóvel aqui, não importa o valor, entre em contato com a gente, tá bom? Se você tem imóvel para venda, nos chame, nós vamos te ajudar a vender. Nós temos um plano que você recebe uma proposta de compra em 60 dias. Quer saber mais? Entre em contato, que você não vai se arrepender, tá bom? Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Deus abençoe seu dia, sua semana. Que você prospere muito nesse ano. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues e te vejo no próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.